Olha, geralmente eu gosto de puxar, dependente de sua religião, independente do estado financeiro, econômico, interesse. O importante é ter Deus com a gente. Eu acho que seria interessante nós concentrarmos positivamente no Pai Nosso. Seria legal. Vamos puxar um Pai Nosso? Bora! Pai Nosso, que está no céu! Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas nos livrai do mal. Amém. Viva! Essa caixinha é sua mãe, viu? Vai estar esquecendo, Pedro. Essa caixinha é sua mãe. Os avós, os avôs.